Boa noite, muito obrigado. É um prazer estar aqui novamente. Esse teatrinho que tem tudo a ver com o violão, com a história do violão, com a história do Brasil, inclusive. Essas duas peças de Villa-Lobos mostram uma capacidade fantástica que esse compositor tinha para orientar não só novidades no violão, mas também novidades poderosas na cultura brasileira. O Villa-Lobos, ele compreendia o violão, por ter sido um autodidata, como uma novidade na sonoridade da música clássica. E isso, esses dois prelúdios mostram bem claramente, são arpejos que parecem feitos pela harpa ou para copiar a harpa, ou então melodias bem transversais no braço do violão, que aí ele imita seja o violoncelo ou seja a flauta. E essa é o que é o perfume da técnica do violão nas mãos de Villa-Lobos e que nos ensinou a todos nós, violonistas, a utilizar essas técnicas. Mais duas obras marcantes de Villa-Lobos, o prelúdio número 3, que é uma homenagem à música de Bach, e o choros número 1, dedicado a Ernesto Nazaré. Thank you.
Villa-Lobos foi um autodidata. Ele foi um autodidata no violão, e eu tive a oportunidade de ouvir o que eu vou contar para vocês agora, quando eu tinha 15 anos de idade, numa palestra que ele fez no Conservatório de Canto Orfeônico, na Avenida Pasteur, na Urca, no Rio de Janeiro. O Villa-Lobos, ele estudou por conta própria em todos os métodos de violão que existiam naquela época. 1902, 1903, por aí, ele mergulhou no método de Carulli, Carcassi, Aguado, Giuliani, Fernando Sor, e daí ele criou uma linguagem para o violão que se aproximava muito dos chorões, que ele frequentava já fora da casa dele, porque na casa dele a música era a clássica que o pai fazia que o garoto escutasse todos os quartetos, quartetos de Haydn, quartetos de música de Brahms, Beethoven, Mozart. Então, essa dádiva de música que ele recebeu de tanta gente, ele recebeu também uma espetacular, que foi a de reconstruir toda essa música. E todas essas peças que eu toquei agora, na realidade, são influenciadas, por exemplo, por incrível que pareça, o Choro número 1 é muito influenciado pela música de Bach. O Choro número 2, o Prelúdio número 2, também pela música de Bach. Se você tocar essa linguagem tão romântica do Villa-Lobos no estilo baquiano, vai ficar da seguinte maneira. Mas Villa-Lobos escreve na partitura "molto dolorido". E não satisfeito com só essas mudanças e essas novidades muito importantes para o violão e para os violonistas, Villa-Lobos um dia fez, isso é contado por ele, está gravado no Museu Villa-Lobos, o encontro dele com o presidente Getúlio Vargas, onde ele informou ao presidente, informou e deu um conselho. Presidente, a melhor maneira de educar os brasileiros é pelo canto, é pelas canções, que eles gostam muito. E se nós pudermos fazer um conjunto de movimentos em torno do ensino da música nas escolas e depois fazer com que eles cantem nos estádios de futebol, vai ser muito bom. E foi exatamente o que aquele homem conseguiu. Num momento fantástico, ele botou 30 mil alunos no estádio do Fluminense e 45 mil no estádio do Vasco. Isso existe em documento filmado, passa na televisão de vez em quando, mas está sempre no Museu Villa-Lobos. Agora vamos ver outro grande brasileiro. Thank you.
Eu falei de um grande brasileiro, lógico, o homem da Asa Branca, um homem fabuloso esse, que trouxe o sertão e a música do sertão brasileiro e do Nordeste para todo o Brasil via Rádio Nacional. Mas vou falar, então, agora de uma grande brasileira, Chiquinha Gonzaga. Chiquinha Gonzaga, que era uma mulher adiante do seu tempo, que compunha suas músicas e vendia as músicas para as pessoas diretamente, que, inclusive, já antecipando tempos modernos, ela ousou, naquela época, se separar de um militar. E a Chiquinha deixou inúmeras obras maravilhosas, descrevem o Brasil, descrevem o carnaval e descrevem o seu espírito quando ela pede para abrirem espaço para as mulheres. Thank you.
falei em Nordeste, o violão é inevitável uma presença permanente no Nordeste. E, às vezes, por vários compositores que, novamente, me refiro à Rádio Nacional, com o apoio de Radamés Inátali e outros grandes músicos que criaram um roteiro de Brasil naquela rádio. E há uma coleta de músicas que eu vou deixar vocês descobrirem de quem é. Também nasceu na Rádio Nacional para o Brasil todo. Eu quero agradecer, em nome dos artistas,
a Casa da Ópera de Ouro Preto e o patrocínio do Instituto Cultural Vale, através da Lei Federal de Incentivo à Cultura. A Prefeitura de Ouro Preto, a equipe da Casa da Ópera, sonorização e iluminação da ZON, a Bendita Conteúdo e Imagem, filmagens e fotos, assistentes da imprensa, Arte Livre, assessoria de imprensa, e Duo Produções. Duo Produções, essas pessoas adoráveis que foram nos acolher aqui com muito carinho e com muito entusiasmo, que é a Estela e o Leonardo. Uma salva de palmas para eles. O Maranhão teve uma importância muito grande na época da liberação dos escravos e do término da escravatura lá. Há uns certos, talvez há uns 15 anos atrás, eu fiz uma série de peças chamadas Suíte Teatro do Maranhão. O Teatro do Maranhão a que eu me referia foi um teatro onde eu comecei, Teatro Arthur Azevedo, uma tradição bem antiga do Maranhão. E esse teatro deu acolhida, inclusive, a Agustin Barrios, que estava tocando nele com um público que meu pai, eu não tinha nascido ainda, isso foi em 1936, que meu pai organizou na Praça João Lisboa, porque tinha pouca gente no teatro, e foi um sucesso inesquecível o concerto de Agustin Barrios. Mas no Maranhão também tinha essa luta dos escravos, que era muito cruel, era muito terrível. E no final dessa peça, eu fiz duas peças, as duas peças que terminam essa suíte Teatro do Maranhão. Uma chama-se Gonçalves Dias, porque Gonçalves Dias era o homem que fazia a poesia, além do trabalho burocrático, para que os negros, africanos e já nascidos do Brasil pudessem ter uma vida mais decente. E o último de todos é um frevo que evoca toda a tensão terrível e a briga dos negros para sobreviverem àquelas crueldades todas.
Encerrar o nosso programa, eu volto ao Rio de Janeiro para aquele que foi um grande amigo de Heitor Villa-Lobos, João Pernambuco, João Teixeira Guimarães, o famoso Sons de Carrilhões. Os carrilhões eram os eixos dos carros de boi que gemiam, pato, patá, pato, patá, e ele fez, então, essa peça que cruzou, naquela época, o Atlântico e foi para a Europa, inclusive como Choros número 2 de Heitor Villa-Lobos, não por desejo de Villa-Lobos, mas porque realmente os marinheiros que pegaram aquela canção e passaram adiante não tinham a quem admirar e chamavam de Choro de Villa-Lobos. Villa-Lobos foi um grande protetor de João Pernambuco. Então, Som de Carrilhões e Jongo. E agradeço muito esse público maravilhoso e a organização toda. Obrigado.
for ao século XV, para o século XVI, um compositor que criou peças, ele harmonizava das melodias europeias. Então, vou tocar quatro dessas pequenas pecinhas, Gaspar Sainz.